paulista gosta, né, gente, desse tempinho de chuva. Olha só que maravilha. Bênção de Deus, né? Frio e chuva, elas quase não gostam. Nossa, fica lindo de ver. Vou virar a câmera aqui e vou mostrar pra vocês. Quem também tá amando aí a chuva são os brócolis. Olha aí que bonito que tá. Tudo já pra gente tá consumindo, tá tirando, olha aí. Que maravilha, gente. Bom demais, olha só. E tem pé de brócolis aqui de todos os tamanhos, ó. A gente planta assim pra não perder, né? Bom demais, olha aí que maravilha. E essa área aqui, gente, que foi carpinada ontem, foi limpa essa área aqui, foi adubada novamente, foi jogada terra aqui nos pés, ó, de repolho e de brócolis. Com essa chuvinha, olha, fica coisa linda de ver. Olha aí, que maravilha, tá lindo, gente. Esse lado aqui, essa plantação tá muito bonita, viu? Aqui a gente já fizemos 2 adubação, olha aí, já viemos com terrinha aqui 3 vezes já. E olha aí, elas agradecem, né? Outra coisa também, gente, ó, que já temos por aqui é a selga. Olha que maravilha que tá. Já tem a selga aí já no ponto de colher. E isso aqui é maravilhoso, viu? É uma salada maravilhosa. Pensa numa delícia. E esse aqui vai crescer um tanto assim ainda, ó. Cresce bastante, gente, ó. Que maravilha. E olha aqui também, gente, a couve. Tá coisa linda, gente. Olha só os pezinhos. Pegou tudo. Só esse aqui que tá fraquinho, ó. Mas ainda tem chance, né, de vingar. Olha aí que graça que tá. Lindo, né? É a perfeição que tá esse pé de manacá, gente. Olha só. Quantas flores tem. Olha aí. E quantas vão sair. Muitas mesmo, olha só. Quanto de botão, sabe? E eu aprendi um segredinho pra deixar ele assim, ó. Cheio de flores, ó. Depois de eu perdi 3 pés de manacá, gente, eu acertei nisso aqui. Dicas valiosas aí pra você que quiser ter um manacá desse jeito aqui, ó. Olha aí que perfeição. Daqui uns dias vai estar cheio de flores. Quem é que tá gostando dessa chuvinha caindo? Ó, barulhinho da chuva caindo. A horta fica a coisa mais linda de ver. Olha só que bênção, né? Glória a Deus pela chuvinha. Vamos ter bastante colheita aqui, fartura. Olha aí. Chuva é bênção, né? Olha a qualidade do repolho que tá aqui, ó.